vai ficar na cadeia, em nome de Jesus! Acabou. Seu governador vai sair agora. João Pedro era um menino exemplar, um menino que Deus recebe na glória. Oitavo dia. O valor da vida. E é isso. Era aquele moleque tirado da gente. Estou dando pandemia. Valeu, menor. Espero eu chegar. Palmas, mais palmas, mais palmas. Justiça! Justiça! Justiça!